Você está na 19ª aula de Programação em Linguagem C. Meu nome é Gabriel Squillet e agora nós vamos partir para o 11º exercício de Introdução à Linguagem C da matéria de Algoritmo e Programação. Vamos para o local do nosso exercício. E chegando aqui, vamos abrir o nosso código, que tem a seguinte proposta como exercício. Faça um algoritmo que calcule e mostre a tabuada de um número digitado pelo usuário. Essa é bem simples, hein? Vamos lá. Vamos declarar uma variável do tipo int com uma simples variável chamada n. Ponto e vírgula. Printf. Digite um número para ver a tabuada. Fecha aspas duplas, fecha parênteses, ponto e vírgula. E temos que executar aqui um scanf. Esse scanf vai ser percentual id inteiro, fecha aspas duplas, vírgula, e comercial, nossa variável n, fecha parênteses, ponto e vírgula. Bom, temos nosso printf para o usuário, temos o pedido e a leitura desse do número, correto? E a nossa tabuada já pode ser feita da seguinte forma, printf, abre parênteses, abre aspas duplas. Então, vamos fazer assim, ó. Percentual i, para mostrar o valor inteiro. Vamos copiar. Apertei aqui Ctrl C. Selecionei e apertei Ctrl C para copiar isso aí. E vamos repetir aí mais 9 vezes esse percentual i para mostrar o valor inteiro. Então, um já tem, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na verdade, precisamos apenas de 9, né? Porque não, precisamos de 10, porque vai de 0 a 9 a tabuada de qualquer número, correto? Bom, fecha aspas duplas, vírgula, e vai ser o seguinte: n vezes 1, vírgula, n vezes 2, vírgula, n vezes 3, vírgula, n vezes 4, vírgula, n vezes 5, vírgula, n vezes 6, vírgula, n vezes 7, vírgula, n vezes 8, e por final, vírgula, n vezes 9. Fecha parênteses, ponto e vírgula. Antes aqui, vamos fazer também um n vezes 0, vírgula. Quantos termos nós temos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 termos, de 0 a 9. E aqui também temos 10 percentuais i. Vamos também quebrar a linha para todos, né? Quebrando a linha aí. Para ficar bem organizado. Então vamos lá. F11 para compilar e executar. E o prompt de comando pediu. Digite o número para ver a tabuada. Vamos ver a tabuada aí de 2? Digitei 2, vou apertar Enter. E olha lá, a tabuada de 2. 2 vezes 0, 0. 2 vezes 1, 1. Vamos perfeccionar então. Vamos melhorar mais ainda esse código, já que está pequenininho. Vamos fazer assim, ó.
Deixa eu ver aqui como que a gente pode fazer para perfeccionar isso aí. 2x1 igual. Aliás, aqui é zero, né? Começamos com zero. Vamos copiar e colar isso depois de todos os barra n's. Colando isso depois de todos os barra n's, vamos modificar aqui o valor. 2 vezes 1, vezes 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Opa, pulei algum termo aí, galera? Calma aí. 2 vezes 0, 2 vezes 1, 2 vezes 2, 2 vezes 3, 2 vezes 4, 2 vezes 5, 2 vezes 6, 2 vezes 7, 2 vezes 8. Tá faltando o mesmo, né? Ah, aqui, ó. Barra N. 2 vezes 9, correto? Vai dar certo agora? Então vamos lá, F11, compilar e executar, tabuada de 2, isso aí, vamos ver o BO ali que deu no 8 vezes 2, 8 vezes 2, então faltou o percentual I aqui, galera, percentual I, isso aí. Opa, pera aí, vamos ver aqui. Esse 2 vezes 9 significa o percentual de lá. Tá. Ah, ele tem que ser aqui mesmo. Correto? Agora certinho, né? 2 vezes 9, 18. Vamos testar com outro valor aí. 9. Tudo certinho. Ah, só que o seguinte, galera. Só que o seguinte. Olha só. Aqui, em vez do 2, temos que deixar a variável n. Para isso, vamos ter que fazer o seguinte. Vamos ter que deixar um percentual. Mais um percentual aí. E aí, antes de todos os x. Bom, copiei e colei. Antes de todos os x, vamos apagar o 2, então. E colocar aí, ó. Depois da vírgula, nós vamos ter que modificar também. Essa tabuada, esse código vai ficar bem caprichado, hein? Então aqui, primeiramente, vai ter que ser vírgula n. Vamos copiar a vírgula e o n, Ctrl C. E fazer o seguinte, antes da vírgula de todos os números, vamos acrescentar então. Vamos lá. Quase acabando.
Vamos ver se vai dar certinho agora. F11 2. Correto. Agora vamos com a tabuada do 9. 9. Agora ele faz certinho aqui, tá vendo? 9 vezes 0, 9 vezes 1, 9 vezes 2, 9 vezes 3. Vamos fazer com outro aí. Vamos fazer com 7. Digite um número para ver a tabuada. 7. 7 vezes 0 igual a 0, 7 vezes 1 igual a 1. E, como vocês podem ver, tá certinho aí. A tabuada ela tem o 10 também, né? Eu não deixei o 10 ali, mas toda a tabuada tem o 10 também. Vezes 10, né? Mas tá legal aí. Se alguém quiser perfeccionar esse código aí, implementa aí o vezes 10 aí de cada tabuada, tá ok? Da tabuada, no caso, do código, tá ok? Então essa foi mais uma videoaula. Eu espero vocês na próxima videoaula. Agradeço a atenção de todos. E até a próxima videoaula, que talvez seja a 20ª já, se eu não me engano. Um grande abraço a todos e fui!